E aí, pessoal, tudo bem? Tô deitadão aqui, dando uma olhada na internet, vendo televisão e vi que o bicho quase pegou na festa do Palmeiras, 104 anos. O presidente do Corinthians, André Sanches, foi convidado, foi ao aniversário e o bicho quase pegou no banheiro. Se estranhou com torcedores do Verdão. Dá uma olhada nisso. E aí, Andrés, Beleza? beleza? Rapaziada, Andrés aí, manda um abraço aí, Andrés. Nosso maior freguês aqui, veio pagar um Não, pau aqui, ó. parceiro, você é um babaca, Veio mano. pagar um pau aqui pra Respeita o nós, cara, mano. veio pagar um pau pra Respeita o TV. cara, seu trouxa. Respeita o cara, meu. Vai xingar o cara por quê? Eu falei, você sempre respeitou o que você chamou. Chamando o cara de trouxa por quê? Eu só falei a você chama verdade, cara pô, maior freguês. Ah, eu só falei a verdade. Chamou de trouxa, não chamei, não. Chamou de trouxa, chamou, senhor. Chamou Abaixa sim. a bola, você não tá no seu Chamou lugar, não. freguês, Você tá no nosso só lugar. falei a Abaixa verdade. a bola. Não vem chamar um cara de trouxa, não. Vai tomar no seu cu. Viu só? Já pensou que baixaria voando sabão, papel higiênico na festa do Palmeiras, 104 anos? Ia ser um horror. Ainda bem que tinha mais gente perto ali para segurar. Gostou? Dá um like aí. Curta os canais da Jovem Pan. Fique sempre ligado, tem muita coisa bacana aí para você. Até a próxima.